que seria o surgir, não seria o surgimento, mas o levante, né? Bom, eu não sei como eu traduziria bem do raise, mas ascensão dos bancos de dados de grafos, né? E aí tem a parte de data spaces também, linked data e ontologias, tá? Isso aí é um pouco essa visão, né? Eu quero ver se eu consigo passar para vocês um pouco muito mais a ideia do que os detalhes, né? Tem umas coisas que eu acho que vocês já sabem bastante, então eu vou passar mais rápido, certo? Mas o que eu quero tirar daqui é essa perspectiva sobre a importância hoje. Eu não sei se a palavra bancos de grafos seria a palavra adequada, porque ela é um subconjunto, talvez, da questão, né? Mas aí eu vou discutindo isso com vocês. Porque, na verdade, essa apresentação ela foi criada antes desses, digamos assim, das discussões que eu tive lá na França e da concepção do que a gente ia trabalhar em conjunto. Então, a primeira questão é por que que um banco de dados de grafos, você acha legal apagar? Acho que é melhor, né? Por que que um banco de dados de grafos, né, ou grafos em si, são uma coisa importante para a gente modelar alguma coisa, né? Então, por que grafos, tá? Então, aqui tem algumas coisas talvez mais. Primeiro existe o que a gente chamaria de o efeito web, né? No sentido de que cada vez mais a gente tem coisas interligadas, informações interligadas, as pessoas trabalham em rede, tá? Então, se a gente olhar a perspectiva da web ou da internet, cada vez mais as pessoas querem ligar coisas, ligar dados, né? Depois eu vou falar um pouquinho sobre compartilhamento e interconexão. E um pouco sobre redes complexas. Então, linked data, eu tô imaginando que a maioria sabe o que que é, né? Se alguém quiser mais detalhes, depois eu posso falar, mas eu vou passar um pouco mais rápido. Mas para entender, a melhor forma de entender o linked data, eu gosto de mostrar a DBpedia, né? Então, se você pensar na DBpedia, basicamente, se você pensar na Wikipedia, a Wikipedia ela foi escrita por pessoas. Mas ela tem uma parte mais estruturada, que são as infobox, onde as pessoas não só escrevem as coisas de forma mais, né, textos ou preenchem quase que fichas aqui, né, mas elas ligam coisas. Então, quando eu falo de, eu digo, por exemplo, se você entra na página de Paris, eu digo que country é França, né, isso aqui é um link para a página da França. Então, de uma certa maneira, o conteúdo da Wikipedia ele foi produzido de forma linkada. E com elementos de dados que são fáceis de ser extraídos e interpretados por computador. E aí surgiu a ideia de fazer a DBpedia, né? Que é esse projeto onde você vai agora pensar, eu vou pegar coisas, né, nós do que está na Wikipedia, eu vou transformar isso num grande grafo, tá? E eu vou interligar esses dados, certo? De uma maneira tal que eu possa ter semântica aqui suficiente para poder saber, por exemplo, qual é a interpretação de country ou de region e assim por diante. Então eles tiveram essa ideia de partir de um conjunto de dados e alimentar uma base. E no caso, se a gente está falando de web semântica, né, as identificações elas não vão ser só rótulos, tá? Elas têm as famosas URIs, que são identificações únicas, e isso é extremamente importante para o que eu vou chamar depois de linked data, porque eu tenho aqui um identificador único para Paris, que não só dentro dessa esfera aqui pode ser usado para identificar, mas eu posso usar Paris para qualquer outro sistema de informação que queira fazer referência a Paris, certo? Então, essa URI ela é universal, né? Então, eu posso criar um outro sistema aqui e toda vez que eu quiser falar de Paris, eu posso usar essa URI. Toda vez que eu quiser falar da França, eu posso usar a Île-de-France, na verdade, que é uma região na França, né? A região ali em torno de Paris, né?
que eu posso referenciar aqui, ou França e assim por diante. Bom, nessa brincadeira aí, eles conseguiram pegar 3,22 milhões, 4 milhões de coisas, vamos dizer assim, 3,2 milhões de coisas classificadas numa ontologia consistente, tá? 832 mil pessoas, e aqui vocês estão vendo outros dados, né? 639 mil lugares, blá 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 blá, tá certo? Uma coisa que eu quero que vocês prestem atenção aqui nessa minha apresentação, e vocês podem até argumentar, não é só o conteúdo da apresentação, porque isso provavelmente a maioria de vocês já sabe bastante, eu só estou chovendo no molhado. Mas é um pouco como você apresenta as coisas que estão sendo feitas, ou que você está pesquisando, para gente que não é da computação, porque isso, por exemplo, foi apresentado para biólogos, tá? Então, como você mostra para o biólogo a importância de, por exemplo, interligar dados, de você trabalhar com grafos, né? Então você tem que começar dessas coisas bem concretas, tá? Porque a partir daqui é que, por exemplo, quando eu conversei com os biólogos, eu crio um cenário dizendo, olha, esses caras aqui, eles foram lá num conjunto de dados mais ou menos estruturado, não tão estruturado, mas mais ou menos estruturado, fizeram uma extração e conseguiram montar uma enorme base de conhecimento que tem várias aplicações, você pode extrair novos conhecimentos a partir daí, né? E a gente tem esse tipo de conhecimento hoje nas várias áreas da ciência, né? Inclusive a biologia. Tá. A DBPedia é internacional, tá? Ela está em 119 línguas, tá? E aí você vê que tem 16,8 milhões de coisas interligadas com o inglês. Aí você consegue ver da onde é que o Google Translate também consegue tirar um monte de associação, né? Bom, e uma história interessante do LinkedIn Data. Do grafo, começou a se formar a ideia aí, o grafo do LinkedIn Data, é que você imagina que a primeira ideia do LinkedIn Data é a seguinte: você imagina que eu tenho informações, né, eu publico informações, e eu publico essas informações de forma aberta. Mas isso é só o primeiro passo. O princípio fundamental do LinkedIn Data é que eu quero ligar as coisas que eu tenho com outras coisas. Certo? E na verdade não é tão importante, e a gente cada vez descobre mais isso. Tá? Eu principalmente, que isso seja uma ontologia. Tá? É por isso que eu gosto de separar LinkedIn Data de Web Semântica. Certo? Porque LinkedIn Data, e o próprio Tim Berners-Lee chama atenção nisso, ele conta, se você ouve a história dele falando do LinkedIn Data, ele fala que no começo, quando ele pensou a web, que ele pensou em link, tá? Ele não estava pensando tanto no negócio de navegação. Não é? Ele não pensou tanto, você clica aqui e vai para lá. Ele estava pensando em link como uma associação, uma ligação que você faz entre dois elementos de informação. Tá certo? Que hoje está se provando ser uma coisa essencial. Porque, de uma certa maneira, se você pensar bem, se você estrutura minimamente a sua informação e você estrutura bem os seus links, a semântica nasce dos links. Você consegue tirar muita semântica nos links. Tá certo? Então, isso se torna muito importante. E aqui. O que a LinkedIn começou a fazer é quase um resgate dessa ideia inicial, não é? Ora, a gente já linka páginas, mas a gente linka porque a gente quer navegar por elas. Mas e se a gente linkasse as coisas porque a gente quer associar dados? A gente quer associar informações. Eu quero dizer, isso está relacionado com aquilo, tá? Aí, mas precisa ser RDF? Não, não precisa ser RDF. Precisa ser aqueles padrões todos web semântico? Eu preciso aprender ontologia? Não, não, não. Basta você ligar. E aí sim, se você quer ligar, é importante usar as URIs. Como você coloca uma coisa ligada na outra? Como você espeta os pinos se você não usa o URI? Né? E aí a DBpedia que vocês estão vendo aqui estava sempre no kernel do negócio, aí você vê outras iniciativas em torno que começaram, né? Friend of a Friend aqui, que é, não é, pessoas, aqui tem o DBLP, né, que é um de vocês devem conhecer. E foram se ligando. E aí você vê que a rede foi crescendo. Esse é o cenário em maio de 2007. Aqui é novembro de 2007, 2008, 2009, 2010, 2011. Eu acho que esse é o último snapshot que tem lá no site, porque agora eu acho que não dá mais para tirar snapshot, sei lá. Mas é lá no site deles, oficial, esse é o último snapshot. Então, note que aqui, cada nó não é um conhecimento, cada nó é uma base inteira de conhecimento. Tá certo? E esses caras dedicam tempo ligando as coisas que ele tem com outras coisas.
Então, a quantidade de conhecimento que eu posso extrair daqui é imensa, certo? E aqui a gente está falando em termos genéricos, em termos de conhecimento genérico. Oi. Olha, depende muito, tá? Se você for para a DBpedia, por exemplo, você tem RDF mesmo, tá? Certo? Você tem lá, eles usam coisas de web semântica, certo? Eu não sei assim o quanto, muitos desses eles têm serviços abertos, né? Com API, JSON, Web Service, tá certo? Que você pode requisitar informações para esses caras e você pode usar URIs para identificar as coisas que tem nesses pedaços de informação, certo? Então, por exemplo, sei lá, o Jamendo, por exemplo, que é um negócio de música, né? Tá? Então, a gente teve vários trabalhos aqui de banco de dados que os alunos acessaram bases como essa, tá certo? Você consegue resgatar várias informações dessas e, eventualmente, quando o cara liga isso aí a uma outra coisa, ela liga fazendo referência ao RI do outro, certo? Então, oi. O mais conhecido é o Virtuoso, que é um banco para RDF, tá certo? Mas eu não sei quantas desses usam Virtuoso. Tem muita gente que armazena os dados de forma relacional, por exemplo, e gera RDF, seja o que for, on the fly. Na hora que você pede, ele gera, por exemplo. Na verdade, assim, como eu armazeno pode ser diferente de como eu distribuo, tá? Apesar de que isso começa a ser uma questão mais complicada agora que a gente começa a falar de banco de dados e grafos, porque às vezes o tipo de inferência que você quer fazer nesses dados já é importante como você vai armazenar, né? Porque certos tipos de operações que envolvem, por exemplo, você fazer muitos, fazer um atravessamento de grafo, você fazer várias coisas que você quer passar por várias conexões, o banco de dados relacional ele não foi pensado para isso, tá certo? Não foi pensado originalmente para isso. Então, ele não está otimizado para esse tipo de coisa, entendeu? Aí, por exemplo, você tem um banco de grafos ou você ter um banco de RDF pode ser mais apropriado para chegar a isso aí. Oi. Olha, o X-Link, você já ouviu falar da especificação X-Link? O X-Link, ele é uma especificação do W3C, né, que tinha esse intuito, tá? Eu nunca me meti muito no X-Link, porque tem tanto X que a gente acaba meio que perdendo a noção de todos os X. Mas uma vez que eu li um pouco a intenção do X-Link, a especificação, etc., a ideia do X-Link era tratar a questão de link um pouco no sentido de você poder tratar coisas que pudessem ser bidirecionais, etc, etc. Mas eu não sei realmente de ponto isso alcança, certo? É por isso que essa é uma área muito interessante para pesquisa hoje, né? Porque nessa escala tudo é muito lento, certo? Nessa escala tudo é muito lento, certo? Então desenvolver coisa bacana para você fazer aqui pode ser um desafio interessante. Eu acho que é um desafio, por exemplo, de quem trabalha com bancos de grafos, porque você pode pensar, isso é um grafo. Então, se eu armazenar nativamente como grafo, certo? E se eu agora pensar isso um banco de dados de grafo distribuído, por exemplo, certo? Como é que você trata essas questões que você está falando? Como é que você torna a coisa mais eficiente, etc? A questão da bidirecionalidade, você tem razão, ela é um problema mesmo, tá? Mas eu nunca gastei muito tempo prestando atenção nisso. Deve ter gente se preocupando com essa questão aí. Isso é uma das coisas. Então, o que a gente está vendo aqui é o seguinte: se você simplesmente pegar o que tem, né? E você começar a interligar, você ganha a possibilidade de descobrir muita coisa. Então, outro desafio também é como eu descubro coisa aqui.
que é outro desafio. Ah, tá tudo aí, ah, legal, tudo ligado, tá tudo ligado. Tá, mas como é que eu tiro alguma coisa útil daqui? Esse é um outro desafio de pesquisa, né? Não é só dizer, ah, eu posso tirar coisa útil. Pode tirar. Mas como? Onde eu vou buscar as coisas? Como eu vou ligar as coisas? Que associações eu vou fazer? Como eu vou tornar isso relevante para as pessoas e para a comunidade? Tá? Então, esse é um desafio. Existe uma outra questão importante que muita gente está dando atenção, que são as redes sociais e o conteúdo social, tá? E nesse meio também a gente pode pensar um pouco nesses citizen science e essas outras coisas aí que o Daniel está interessado, certo? A grande questão agora é o seguinte: essa rede não tem só dados, tem pessoas nas pontas. As pessoas estão em algum lugar. E as pessoas agem nesses dados, agem nessa rede de forma semântica. Elas associam coisas, elas fazem coisas. Então, se eu prestar atenção na forma como as pessoas estão mexendo nesses dados, eu consigo mais semântica. E eu vou dar um exemplo para vocês. Imagine que você resolveu buscar pela palavra pet, certo? Então, você entra lá no Flickr, por exemplo, e escreve pet, tá? Eu acho que, não sei se todo mundo sabe o que é isso aqui, mas esses são os Pet Shop Boys. É uma das coisas que vai aparecer se você escrever pet, certo? Mas, na verdade, você provavelmente não estava procurando os Pet Shop Boys. Vocês sabem o que são os Pet Shop Boys? Não? Sabe? Não tinha nascido? Lá. Então, vamos lá. Aí, eu quero que vocês me digam o seguinte. Olha, eu tenho uns quadros aqui e aqui tem alguns resultados aqui dentro, certo? E esses resultados vieram do Flickr quando eu escrevi a palavra pet, certo? Não olhem para a direita. É só dizer não olhem para a direita que todo mundo olha. É uma droga isso, né? Eu sei, mas tudo bem. Eu quero que vocês olhem aqui e me digam o seguinte: apenas vocês estão vendo que junto com o pet eu tenho outros tags, concorda? Apenas pelos tags que acompanham o pet, eu quero que vocês me digam o que que vocês acham que é a interpretação do pet aqui nessas figuras. Hã? Animais domésticos, né? Porque você está vendo aqui pet com cat, né? Animal, né? Kitty, né? Garden, blá, blá. Então você começa a ver que está associado a coisas que provavelmente fazem parte do contexto de animais. E aqui? Garrafa pet, né? Garrafa pet. Então, ó, esse aqui é o primeiro grupo de pet, né, com destaque ali para o cachorro com aquele óculos bacana que está ali no canto, né? E esse aqui é o segundo grupo de pet, né? E o interessante aqui é o seguinte: você pode alcançar a semântica do pet apenas olhando com quem pet aparece junto. E quem foi que colocou as coisas junto? Foram pessoas, certo? Então, se você imaginar, isso aqui tem um pouco do trabalho do Hugo, que até apareceu aí hoje, né? Tava por aí andando. Né? Se você imaginar que você tem usuários, recursos, né? Que, por exemplo, imagens, que é o que a gente quer, e tags, as tags que as pessoas colocam, certo? E esses caras são um grafo e essas coisas estão associadas de alguma maneira, né? Esse usuário ligou aquele recurso a esse cara. Quer dizer, você pode imaginar esse tipo de grafo aí, né? Então, se você faz uma análise desse grafo, e isso foi o trabalho do Hugo, por exemplo, você pode começar a olhar o que a gente chama de co-ocorrências, né? Então, você vai ver, por exemplo, que você criaria um cluster dizendo assim: olha, tem um grupo de coisas aqui que até. Esse desenho não está muito bom, porque ainda há relações entre essas coisas, né? Mas assim, tem aqui pet que se aparece com cat, dog, kitty, animal. Todos esses caras estão mais ou menos aparecem juntos. Eles co-ocorrem juntos. Eles vão formar um cluster de co-ocorrências. Depois tem um outro grupo aqui que é pet com bottle, pet com recycle, etc, etc. É um outro grupo aqui, certo? O que que isso aí está me dizendo? Isso está me dizendo que há duas interpretações diferentes para pet. Eu não sei qual é. E eu não precisaria, talvez, em alguns domínios, em alguns contextos, nem que ninguém me dissesse o que é o. Mas pet aqui quer dizer o quê? Pet aqui quer dizer o quê?
Em alguns contextos, eu não preciso nem saber o que que é, certo? Eu só preciso saber que a interpretação de PET aqui é diferente da interpretação de PET aqui. Apenas pela forma como ela aparece junto com outras coisas, certo? E eu posso também começar a analisar certas coisas, como por exemplo, ora, PET, né, cat ligado a PET, mas cat está sob PET, dog está sob PET, mouse está sob PET, e animal, vamos dizer assim, não é? Mas aí você tem snake sobre animal, tiger sobre animal. E você analisando a forma como as co-ocorrências acontecem, se tem cruzamentos ou se não tem, você, além de analisar a semântica, você pode começar a construir uma hierarquia, uma taxonomia de coisas que são mais gerais e coisas que são mais específicas, certo? Então, na área de folksonomias, né, que foi a área que eu trabalhou, tem muita gente que analisa esse tipo de coisa. Ah, será que eu consigo, só olhando essas co-ocorrências, extrair daí tipo uma hierarquia de associações de coisas que estão interligadas? Não é? E muita gente mostra que isso é possível, tá? Uma outra coisa interessante é que se a gente analisar reforço social, certo? O que é um reforço social? Ora, a gente pensa, e é isso que é a importância de olhar a rede social, a gente pensa que é como se uma rede social fosse uma coisa estática. Eu vou lá, pego um bando de dados e uso esse bando de dados, analiso as correlações. Mas, de fato, se você imaginar que as correlações que você fez, você reinjeta na rede e começa a sugerir para as pessoas, você começa a criar uma convergência, certo? Então, por exemplo, você está vendo aqui que nesse gato aqui, você tem vários tags aqui, né? Mas na prática, tá? Isso não acontece muito no Flickr, porque no Flickr é só o proprietário da imagem que bota os tags, né? Mas se você pegar em alguns sites de bookmarks ou em alguns outros sites, né? São várias pessoas que dão tags para as mesmas coisas. E nesse caso, vocês já devem ter visto, o sistema sugere para você alguns tags, né? Olhando o que as outras pessoas fizeram. E agora eu consigo ter, a partir daí, coisas que estão mais associadas ao que eu estou descrevendo, porque vão ter mais ocorrências, né? E olha que isso é um ciclo. Não é só que mais pessoas escreveram cat para isso, mas que ele também começou a sugerir, as pessoas começaram a achar que faz sentido, e elas começaram a escolher o mesmo tag. Então você começa a ter pesos diferentes, né? Eu explorei isso também com o Hugo. Se você entrar no Delicious, por exemplo, que é um site de bookmark, você consegue saber, você consegue ter esses dados e você consegue ver o peso que cada coisa tem na sua construção. Aqui só mostrando um pouco lá do que o Hugo fez, não sei se vocês lembram, mas a ideia dele é que a gente pegou, fez um grafo, né, fazendo correlações entre tags. Depois ele usou lá o WordNet para tentar agregar esses caras em torno do que a gente chama de SYNSET, que é em torno de um conceito, vamos dizer assim, para a gente não ter aquela poluição de palavras que tem a mesma raiz, mas escrevem diferente, mas tem a mesma raiz, o mesmo significado. Então ele tentou botar em blocos, né? Inclusive ele fez um trabalho mostrando que assim, isso aqui, vários trabalhos relacionados na área fazem exatamente esse roteiro aí, tá? Tem um mini survey. Então, eu faço survey nessa área, assim, de quem está fazendo coisa nessa área e quais são as abordagens que eles estão seguindo. Aí, depois, aquelas concorrências que a gente tinha entre tags, a gente transferiu para as concorrências entre a semântica das coisas, entre os conceitos. Então, eu tenho aqui, por exemplo, se esses dois caras acontecem muito juntos, eu tenho um peso maior aqui, né? E eu vou construindo um grafo em cima disso aí. Bom, alguns trabalhos. Não foi o nosso caso, mas alguns trabalhos, eles constroem o que se chama, o que a gente chamou de ontologia social, né? Então eles tentam, a partir dos tags, extrair uma ontologia, né? Que na verdade, o máximo que eles conseguiram chegar foi em generalização e especialização, tá? E tem resultados bem interessantes, tá? Você acha que isso é meio louco ou meio sinistro, mas quando você olha o que os caras alcançam, faz muito sentido. Você consegue ver que os caras tiram coisas bem interessantes só analisando as ocorrências.
No nosso caso, a gente pegou uma ontologia pré-existente, né? E injetou nessa ontologia pré-existente os pesos que a gente coletou da rede social. Então, na verdade, os dados sociais foram usados para fazer o tuning, para você ajustar, por exemplo, na hora que esses caras fazem parte de uma ontologia, mas o quanto eles estão relacionados. A gente também usou isso para fazer revisão da ontologia e assim por diante, certo? Estou tentando lembrar o que que eu quis dizer quando eu escrevi isso. Se o significado de pet precisa do significado dos outros tags, né? Aqui eu estou lembrando de Matrix. Eu não sei se vocês assistiram aquela cena que o cara pergunta para um programa de computador: mas você sabe o que é amor? Aí ele fala: mas o que é amor? O amor é uma palavra. Vocês viram essa cena? É numa estação de metrô, não? Então vocês não vão entender. Ninguém mandou vocês não assistirem. Que tipo de nerd vocês são que não assistiram a todos os capítulos? Então, essa é uma perspectiva. A outra perspectiva é que grafos, eles são interessantes para você fazer compartilhamento e interconexão. Aí aqui eu quero mostrar uma outra questão. A gente, quando quer descrever alguma coisa, a gente usa um modelo, certo? Então, suponha que você queira descrever esse plesiosauro. Eu acho que todo mundo sabe o que é um plesiosauro, né? Eu escolhi uma coisa bem conhecida assim, porque aí fica bem tranquilo, né? Não, né? Plesiosauro. O plesiosauro é esse réptil marinho. Não me digam que é um dinossauro, porque ele não é um dinossauro, mas ele é um réptil marinho. E muita gente acha que o monstro de Loch Ness é um plesiosauro. Acho que agora ficou bem claro, né, o que que é, né? Bom, só vamos imaginar que eu quero descrever um plesiosauro. Então vou lá e faço uma fichinha dele, né? Tem um registro lá no museu, nome científico, onde ele foi encontrado, blá blá blá. Então vamos supor, eu estou pensando, né? Eu quero descrever esse plesiosauro. E eu quero descrever outros dinossauros, né? E vale ressaltar que para fazer essa apresentação eu fui buscar dados reais, os registros reais, porque quando você apresenta para biólogos, né? Cara, você está apresentando um modelo de dados, o cara para. Não, mas não foi esse ano que foi descoberto o dinossauro. Bom, então. Mas aqui temos fichas, né? E vamos supor que eu quero representar essas fichas, ok? Bom, uma forma tradicional, que é o que influenciou o modelo de banco de dados, é: vamos colocar tudo num tabelão, numa tabela. Num tabelão não, mas numa tabela, ou mais de uma tabela. Então, uma tabela é uma forma legal de você pensar como você descreve coisas, né? Você vai lá, bota as suas coluninhas, os seus dados, que é a inspiração ou a base do nosso modelo relacional. Certo? Muito bem. Uma tabela é excelente para gerenciar dados, certo? Quando o seu esquema é estático e previsível, certo? Então, se ele foi estático. Não, mas dá para mudar? Dá, mas ela não foi feita para você ficar mudando. Ela foi feita para você pensar naquela coisa como uma coisa mais ou menos estática, certo? E previsível, ou seja, você consegue predefinir o esquema antes, para a aplicação já sabe qual é o esquema e vai trabalhar com aquilo. Aí a tabela é bom para isso, certo? E compartilhamento, como é que fica tabelas quando eu quero compartilhar? Eu começo a ver alguns problemas, tá certo? Quando você começa a estudar o modelo relacional, você começa a ver o seguinte: o modelo relacional, ele foi criado, ou o modelo de tabelas, principalmente se a gente estiver falando de bancos de dados baseados em tabelas, ele foi criado para você gerenciar ali teus dados, mas não foi criado, por exemplo, para você fazer um recorte de um conjunto de dados que você quer e compartilhar esse recorte com alguém, né? Se você tem um banco de dados relacional e alguém me diz: eu queria, né, teus dados, as opções que você tem, ou você faz um dump do banco e manda para o cara, certo? Ou você dá um acesso via SQL para o cara fazer uma query e consultar os dados. Mas não tem um negócio assim muito prático para empacotar um subconjunto dos dados e mandar para alguém, certo? E isso é uma teoria pessoal, mas eu acho que os documentos XML, eles cresceram muito por causa exatamente dessa questão. Ora, a ideia de um documento é uma coisa interessante, porque um documento é uma coisa autocontida.
É uma coisa que no mundo real eu pego e entrego para alguém, está aqui um documento, né? Ela tem um conteúdo lá todo fechadinho ali dentro. E ele tem uma estrutura hierárquica. O documento do mundo real tem uma estrutura hierárquica. E os documentos. É. Pois não. E os documentos no, nesse universo aqui também tem uma estrutura autocontida. Então você pode imaginar que. Eu quero compartilhar com alguém a minha fichinha do plesiosauro. Certo? O XML, que é um modelo hierárquico, ele é excelente para isso. Porque você coloca tudo dentro de uma estrutura, que é uma hierarquia. Você coloca tudo aqui dentro, não é? E aí você pega isso aqui e manda para alguém. Certo? Você não tem um conjunto de tabelas distribuídas, interligadas, blá blá blá, que é difícil você tirar um recorte daquilo e usar aquilo ali, certo? Então, esse modelo se mostrou um modelo interessante para você, por exemplo, fazer intercâmbio de dados. Então, o XML, na minha opinião, ele fez muito sucesso, não apenas por todo o esforço de tornar ele um padrão aberto, blá blá blá, mas porque ele tem esse modelo hierárquico. Tá certo? A questão é, na hora que você pega esse modelo hierárquico e você diz assim, tá bom, então agora vamos fazer um banco de dados assim, né? Então vamos botar todos os nossos dinossauros, né? Não, não são todos dinossauros, todos os nossos animais pré-históricos em um banco de dados e vamos gerenciá-los. Então eu tenho uma porção de árvores aqui dentro, não é? Eu tenho, na verdade, uma estrutura não muito natural para colocar esses dados juntos. Certo? E eu começo a ter uma coisa interessante. Bom, esses círculos saíram fora, esses círculos eles deviam estar mais para baixo aqui. Tá? Mas é na verdade, por exemplo, esses Estados Unidos aqui e esses Estados Unidos aqui, eles estão falando do mesmo carinha. Certo? Lembra aquela história da entidade, né? Que eu estava falando, né? Esse aqui e esse aqui são o mesmo lugar, vamos dizer assim, né? E esse cara aqui e esse cara aqui são a mesma espécie, certo? O que acontece aí é que, na verdade, bom, eu tenho um problema aqui em banco de dados, a gente chama um problema de normalização, né? De uma certa maneira, eu estou replicando dados e eu gostaria de ter um lugar central onde tem Estados Unidos e eu gostaria de apontar para esse lugar central. Dá para fazer isso em XML? Dá para fazer, né? Você consegue realmente fazer uma referência, né? Mas você já perde, nesse sentido, você já perde para o banco de dados relacional, por exemplo, né? Porque ele não é a vocação do XML atuar dessa maneira, porque ele é uma hierarquia. Ele não foi feito para você ficar fazendo esse tipo de ligação. Apesar de você poder fazer esse tipo de ligação, né? Então você está tentando explorar, na minha opinião, um modelo que tem uma vocação grande para compartilhamento. E quando ele chega para dentro do banco de dados, apesar de ter muita gente que defende a ideia que ser hierárquico, né? Ah, no passado existiam os bancos de dados hierárquicos que eram ótimos, né? Eu não tenho realmente muita experiência em ficar usando grandes bancos de dados XML para dizer se eles são ótimos, tá? Mas a visão que eu tenho é que pelo menos o pessoal que usa XML hoje e que começa a querer fazer esse tipo de coisa começa a se atrapalhar. Certo? Então, a questão é quanto realmente os seus dados são hierárquicos, né? Eles são realmente hierárquicos? Eles têm essa estrutura de hierarquia? Tá? Aí a gente pode voltar para a tabela, né? A gente diz, bom, para esse problema específico que eu chamei a atenção, se eu deixasse de lado a parte do compartilhamento, os bancos de dados relacionais estão melhores aí, porque eles são ótimos para você ficar relacionando coisa, blá, blá, blá. Só que a gente tem uma outra questão, que é o seguinte. Eu falei para vocês que esse tipo de banco de dados, ele é bom quando você tem um esquema, uma estrutura organizadinha, toda comportada, certo? O problema é que no mundo real, né, e os cientistas veem muito isso, você começa a querer fazer associações que estão fora do teu esquema. Por exemplo, suponha essa tabela aqui. Aí o cara diz, ah, poxa, mas esses dois caras aqui são o mesmo lugar, seria tão. Não, esse lugar aqui é perto desse. Seria tão bom se tivesse um jeito de eu dizer que esse cara é perto desse cara. Aí você diz, putz, e aí eu vou ter que fazer um outro esquema, uma outra tabela, onde eu vou cadastrar os lugares, e eu vou dizer quem é perto de quem, bababá. Aí o cara diz, mas você sabe, esse Triceratops horridus,
É uma nova denominação para o que era antes o Triceratops calicornis. Todo mundo sabia disso, né? Eu acho que isso aqui é tranquilo, né, para vocês. Sabia, né? Sabia disso? Não? Como não? Triceratops? Você sabe o que é um Triceratops? Não? Ah, ó, o cara é bom, hein? O cara sabe o que é um Triceratops. Já deu um bom passo, hein? Já deu um bom passo. Ó, só se vocês quiserem saber, o Triceratops é esse aqui, ó. É esse aqui, ó. Tá, obrigado. Vamos para frente. Então, eu gostaria de saber, por exemplo, que esse cara aqui é um novo nome dado para esse. Putz, mas meu esquema não estava prevendo isso. Como é que eu faço isso agora? Ah, tá bom. Vamos criar uma outra tabelinha em que eu fico dizendo que esse cara veio depois daquele. Ah, mas eu também queria dizer que esses identificadores aqui são do Museu de História Natural. Babá. Então eu poderia tirar daqui N tipos de relações que eu gostaria de fazer e que esse esquema original não tinha previsto. Certo? E aí eu começo a ter uma lista de demandas. Por quê? Porque no fundo, cada vez mais eu quero relacionar informações e relacionar para mim significa extrair semântica, extrair novas coisas. E esses modelos, como relacional, eles são mais rigidões, assim, são mais difíceis de você ficar alterando e mudando. Tá? Então, aí você tem, né, esse trade-off, né? Você tem essas vantagens e desvantagens de você usar um esquema estático. Realmente usar um esquema estático é bom para algumas aplicações, tá? Mas tem esse efeito colateral. Uma outra questão interessante é que você tem hoje N padrões, né, em XML, né? Então todo mundo, oh, eba, vamos fazer mais um padrão XML, né? Então, se você pegar uma área de conhecimento específica lá, um negócio na área de ciência, você tem uns 500 mil caras que estão fazendo padrões XML para aquilo ali. E o XML, ele é ruinzinho, ele é meio turrão para você fazer a integração de dois caras diferentes. Ah, eu tenho esse esquema e eu tenho esse esquema e eu queria integrá-los. Tá? Ele não é muito bom para isso. A menos que você tenha planejado como esse esquema conversa com aquele esquema, você não consegue ligar as coisas. Então, ele não foi feito, por exemplo, se você imaginar que você tem vários padrões aqui, ele não foi feito para você interligar as coisas. Certo? Bom, uma das coisas interessantes que surge nesse cenário, né, é a noção de data space, né? Qual é a ideia de data space, né? E eu estou explorando um pouco essa noção com o Matheus e talvez a Patrícia também explore um pouco isso, né? A ideia do data space é o seguinte: você imagina que você tem N recursos, o Celso também um pouco, né, na hora que integra as coisas em bancos de grafos, né? Mas assim, imagina que você tem vários recursos diferentes na sua organização, com vários modelos diferentes, com várias perspectivas diferentes. E você quer integrar esses caras. A forma antiga de fazer isso é que você tinha que ter uma equipe que ia planejar toda a integração desses dados, tá? Como esse esquema conversa com aquele esquema? Como é que isso se junta com aquilo? Essa coluna é igual àquela. Então você tinha que ter um esforço prévio imenso para botar as coisas juntas, para integrar as coisas, né? E aí depois você explorava os benefícios disso. E aí nem sempre você precisava de tanto ou de tanta integração. Hoje em dia, e é um pouco uma inspiração do Linked Data, né? O pessoal começa a pensar o seguinte: tudo bem, e se eu fosse mais, fizesse uma coisa mais leve, né? E se na minha organização eu pegasse os vários dados que eu tenho e começasse simplesmente a ligar? Eu ligo isso com aquilo, saio ligando, tá? Faço links, ok? Saio ligando as coisas. Então eu não preciso mais gastar aquele tempo imenso pensando: ah, eu preciso fazer todo esse alinhamento de esquema. Não, vamos ligar, certo? Então isso é a inspiração do Linked Data. Tá? Por exemplo, agora com o Museu de História Natural, a gente está fazendo um projeto que os caras têm bancos de dados relacionais e a gente vai botar no meio um banco de dados de grafos, interligando coisas que eles têm, né? Fazendo esses links entre as coisas. Quer dizer, os data spaces eles têm essa inspiração do Linked Data da forma do seguinte: apenas ligar os dados já é muito importante. Certo? Bom, mas até agora eu tenho mostrado o seguinte. Tudo bem, eu tenho questionado modelos, forma como a gente representa informações, tenho falado, bom, é importante ligar, a gente quer fazer conexões, etc.
Mas depois que eu tiver essas coisas ligadas, né? É aquela coisa que eu falei lá no começo, eu tenho linked data, eu tenho, sei lá, bancos de grafos, eu interligo as coisas, tá? Como é que eu poderia explorar essas interligações, né? Como é que eu olho, né, essas interligações e eu posso, de alguma maneira, entender ou extrair daí coisas interessantes. Bom, então existe uma área de pesquisa, uma área de conhecimento que tem crescido muito, que é a área de redes complexas. Tá certo? Oi. Isso. É, mas era uma forma que, primeiro, exige um esforço muito grande, certo? Então, por exemplo, imagina, vamos pensar o caso da DBpedia, certo? Tá? Então, você imagina o seguinte: você está desenvolvendo sua aplicação, certo? E você quer que os teus dados fiquem ligados com a DBpedia. A forma data space seria: toda vez que você criar coisas nos seus dados, você faz link para coisas que tem na DBpedia. Então, por exemplo, se você quiser fazer referência a cidades, você faz links para as cidades da DBpedia usando URIs. Mas aí você não alinhou esquema nenhum, você não, você simplesmente está ligando coisas, certo? A outra coisa seria: ah, não, eu quero fazer um sistema que se integre com o banco de dados da DBpedia, eu vou estudar o esquema que eles têm, eu vou fazer o meu esquema alinhado com o esquema deles, aí tome investimento para montar toda uma base de dados que tenha toda uma associação, toda uma integração com aquela outra base de dados. É uma outra forma de pensar. Você gasta mais tempo de recurso antes, certo? É claro que depois, quando você faz essa integração, depois você vai ter um acesso mais fácil aos dados integrados, tá certo? Assim, eu não estou dizendo que a DataSpace é a solução para tudo, né? DataSpace é a solução para um tipo específico de problema de... Bom, basicamente, nesse artigo aqui, a discussão toda que eles fazem é uma discussão conceitual. Tá? Ele não tem nada muito. Tanto... É mais para essa linha. No sentido de assim, até hoje, os caras estão discutindo o que seria uma infraestrutura de data space. Até hoje os caras estão discutindo. Não tem ainda assim, ah, esse aqui, como tem um banco de dados relacional, uma estrutura de referência. Não tem. Até hoje os caras estão discutindo. Tá? Mas o que eles discutem aqui muito é assim: os caras fazem uma análise. Como se fazia integração? Né? Qual é o tanto de esforço que você põe em fazer aquele tipo de integração? Como seria a integração na hora que você faz desse jeito aqui? Né? Aí você analisa certos cenários. Só está ligando coisas. Aí eles vão mostrar, por exemplo, casos. Eles chamam de pay as you go, né? O que é pay as you go? É o seguinte, certo? A gente pode analisar a integração, certo? Mais ou menos como comprar um carro ou alugar um carro ou editar, por exemplo, certo? Não. Comprar um carro significa o seguinte: você diz, poxa, eu preciso me deslocar, certo? Eu não sei o quanto eu preciso me deslocar ainda, mas eu preciso. Então eu vou comprar um carro. Comprar um carro significa que você vai pegar um monte de dinheiro, vai empenhar aquele monte de dinheiro num bem, porque você acha que precisa se deslocar. Certo? E às vezes você realmente vai explorar o máximo daquele carro, você vai usar muito aquele carro. Ou às vezes, aquele carro vai ficar uma parte do tempo parado e, né? Por exemplo, se só eu usasse o meu carro, eu só ele viria aqui de manhã, o carro ia ficar o dia inteiro parado aqui e ir embora no final do dia. Então, quanto realmente eu uso desse bem empenhado, né? O pay as you go significa o seguinte: olha, eu vou fazer alguma coisa, mas eu não sei o quanto eu vou precisar daquilo ainda, né? Então eu posso ir, sei lá, alugar um carro. Eu vou incrementalmente integrando as coisas. Eu vou conectando isso com aquilo e na medida que eu vou fazendo isso, eu vou ganhando novos benefícios. E às vezes os benefícios que eu ganho me ajudam nos próximos passos de integração, certo? Então, por exemplo, na hora que eu ligo os dados aqui, eu começo a descobrir certas coisas que vão me ajudar em outras etapas da integração, certo? Eu vou mostrar um exemplo, mais ou menos nessa linha, que eu trabalhei com o Eduardo, né, que a gente explorou um pouquinho desse tipo de coisa aí, certo? Mais perguntas?
Na hora que você fala de redes complexas, é porque você está pensando, né, o que que seria, o que que eu estou chamando de redes complexas? Rede complexa não é necessariamente uma área de, não é uma área de computação. A computação tem um papel fundamental em redes complexas, mas a ideia de redes complexas é você analisar fenômenos ou coisas que você está estudando como uma rede, certo? Uma rede de coisas. E o que é uma rede, né? Uma rede, como a gente já estuda em grafos, né? Bom, primeiro você vai pensar assim, que eu tenho elementos e eu tenho interligações, certo? Então você pode pensar no grafo porque você pode pensar que os seus elementos são nós, o seu grafo, e as interligações são arestas, certo? Então, primeiro, é uma forma discreta de representar alguma coisa. Discreta significa o seguinte: eu vou pegar algum fenômeno que acontece, né, que não necessariamente é discreto. Eu vou pegar esse fenômeno e dizer, eu vou representar esse negócio como uma rede. Você decide modelar aquela coisa como uma rede, certo? Pode ser naturalmente uma rede. Por exemplo, uma rede social pode ser estudada como uma rede complexa. Mas tem coisas que você diz assim, poxa, mas eu quero ver isso como uma rede, né? Por exemplo, eu quero pegar as migrações de pássaros pelo mundo, né? E eu quero imaginar que, né, cada vez que o pássaro viaja de um lugar para o outro, é uma relação. E cada lugar que ele pode viajar é um elemento, uma entidade. E eu quero transformar isso numa rede, e eu quero olhar essa rede e descobrir alguma coisa. Aí você diz, mas André, você está olhando o mundo como uma rede, mas a rede mesmo não é uma coisa. É, exatamente. É um olhar de rede para o mundo. É basicamente isso. E aí você vai aplicar algoritmos para descobrir coisas nisso aí. Tá? Então, isso aqui é um trabalho do Celso, junto com o Rodrigo, lá da. Rodrigo, né? Da enfermagem, né? Que usou uma rede. Por exemplo, aqui é uma coisa interessante. É como você vê coisas como rede, né? Aqui você tem casos, certo? Então, por exemplo, lá o cara, um caso, né? Um cara que chegou no hospital, alguma coisa, etc., né? Alguém que vai ter que ser atendido em algum caso. Aí você tem, por exemplo, alguns diagnósticos ou alguns. Não sei se é anamnese, mas são os sintomas, não são sintomas, né? São os. Hã? São coisas que você avalia, né? Que você vai percebendo, né? Por exemplo, o cara tem insônia, ou o cara tem anemia, blá blá blá, né? E aqui, desse outro lado aqui, você tem como seriam as considerações ou as inferências, o que que você conclui, né? O que que você diagnostica a partir desses caras aqui do meio? É isso ou está ao contrário? Eu acho que é ao contrário, hein? E aqui é o que você diagnostica, né? Aí, o que que acontece? O Rodrigo lá, ele tinha dados, né, que faziam associações entre essas coisas, mas não ainda como uma rede. Ele tinha esses dados numa planilha lá. Aí o Celso transformou isso aqui numa rede, certo? E aí a grande questão é, na hora que você tem uma rede, certo? Na hora que você pensa isso como uma rede, que tipos de análises, que tipo de inferências você pode fazer olhando aqui? Aí você pode relembrar aquelas coisas que eu falei de co-ocorrências, aquelas coisas. Então, na hora que você começa a dizer assim, olha, o meu problema agora é olhar a coisa como uma rede, pensar a coisa como uma rede, né? Eu posso descobrir coisas, né? Aqui, você quer dizer um pouco como é que você descobriu alguma coisa aqui? Deixaram dados de análise de especialistas, eles faziam essas associações. Então, a gente tinha as associações públicas, como essa, tinha o diagnóstico para cada paciente também, que o especialista deu. Se ele for lá, baseado no que a interação com esse paciente, baseado no que está anotado sobre ele, esse é o diagnóstico. Aí o que a gente fez foi tentando, só analisando as correlações no gráfico, chegar ao mesmo diagnóstico que o profissional. Então a gente conseguiu
descartar o profissional só analisando o grupo. Ou seja, se vocês entenderam bem, esse conjunto de coisas aqui, a depender da relação do caso com esse conjunto de nós, né, isso deveria me levar a um diagnóstico específico, certo? Okay? Então, você imagina que não sei quantos profissionais fizeram esse diagnóstico e eles tinham esse registro lá, né? Então o cara, né? E aí ele montando a rede, ele foi capaz de fazer a previsão, ou seja, dado que esse caso está ligado nesses específicos sintomas, qual é o provável diagnóstico que este especialista daria com esses dados, né? Então, isso aqui foi inferido, né? E eu acho que a espessura é a quantidade, é o peso da relação, alguma coisa assim, né? Então, esse é um típico caso de redes complexas, tá certo? Mas você pode imaginar em outras áreas, neurônios, né, como eles se ligam, né? Então, você pode imaginar que o neurônio é um nó e as conexões são arestas. Relações entre forças. Eu fui para uma banca, né, lá em São Carlos, que os grãos de um silo eram os nós. E as formas como as forças se relacionavam eram arestas. Relações sociais, relações conceituais, né? Como a gente os conceitos se ligam, tá? Então tem vários exemplos, tá? Esse aqui é você pode analisar o Les Misérables, né? Os personagens e as formas como eles relacionam, você poder tirar coisas disso pensando numa rede complexa, né? O tamanho do nó aí é o quanto ele aparece no livro e a intensidade, o quanto eles se relacionam no livro. Mas aqui, por exemplo, aqui são artigos mesmo, né? Aqui seria a cadeia alimentar em água doce, né? Freshwater seria água doce, né? Mas também você pode pensar... contágio da tuberculose, como a tuberculose se espalha e o contágio acontece da tuberculose. Você pode pensar em como as proteínas se formam, eu acho. Então, você pode pensar várias coisas. Aí a questão é, se você pensar no seu problema com um grafo, a pergunta é, o que, que eu posso perguntar para um grafo? Certo? Tudo bem, eu peguei meus dados, né? Porque agora a grande questão é, eu defendi aqui a ideia de que interrelacionar coisas, fazer links, são coisas interessantes. E agora vamos supor que eu coloquei as coisas realmente no grafo, né? Eu peguei a minha fichinha lá do meu Triceratops, que agora eu acho que todos já sabem o que é um Triceratops, né? A essa altura, né? E que o nome mais recente é o Rhidus, nesse caso específico, né? E eu comecei a colocar esses dados num grafo. Eu transformei aquela minha ficha num grafo, na verdade, ao invés de usar tabela, ao invés de usar uma hierarquia. Tá? Então, a coisa interessante no grafo, primeiro, é que eu posso começar a ligar tudo com tudo, com uma liberdade maior do que eu faria nos outros modelos. Por exemplo, eu posso imaginar que eu tenho um outro grafo lá que diz onde é Lance Creek, por exemplo. Lance Creek é o lugar onde eles encontraram o Triceratops horridus, esse cara aqui, né? E esse cara aqui, que seria um simples nó, um texto, poderia estar ligado agora numa parte do grafo que diz assim, olha, Lance Creek é parte de Converse County, que é parte do Wyoming, que é parte dos Estados Unidos. Então, se você pegar, por exemplo, o GeoSpecies, acho, tem alguma coisa lá na DBpedia, naquele grafo do Linked Data, que ele tem esse tipo de construção aqui, e que você poderia pegar o teu nó, né? Então, aí Lucas, falando da tua pergunta, essa é uma integração light. Em que sentido essa é uma integração light? Suponha que eu tenho essa base de dados aqui, certo? E que isso aqui é um rótulo, Lance Creek é um rótulo, certo? Muito bem. Só que agora eu gostaria de interligar isso com uma base de dados lá da GeoSpecies, GeoNames, eu acho, que tem lá tudo organizado, os nomes dos lugares que existem no mundo, o que, que é parte do que, está tudo organizado lá, certo? Como é que eu faria essa integração, né? Como eu fazia essa conexão aqui que você está vendo, certo? No esquema tradicional, eu ia ter que estudar o esquema dos caras,
analisar todo o esquema dos caras. Eu ia ter que pegar o meu esquema, eu ia ter que fazer os esquemas baterem, certo? Aqui não. Esse Lens Freak, ele tem uma URI. Eu vou pegar agora e vou apontar para essa URI. Certo? E armazena a URI. Se alguém um dia quisesse fazer essa ligação, ele pode ir lá e puxar a URI e pode fazer toda a inferência que quiser. Tá? É, e aí, se eu fizer esse tipo de ligação também, né, no meu Tiranossauro Rex aqui, por exemplo, você pode me perguntar, muito bem, esses dois caras, eles foram descobertos em lugares próximos, que é inclusive um grande deserto. E alguém poderia estar pesquisando, por exemplo, será que essas duas espécies tinham relações? Né? Será que o Tiranossauro, como vocês já viram em alguns filmes, realmente atacava o Triceratops e tinha aquela famosa briga, que é uma das primeiras que foram filmadas, com aqueles bonequinhos de massa e tal. Vocês já viram essa, né? Não? Não viram? Bom. Então, será que isso realmente aconteceu? Aí, olhando o nosso grafo, eu posso responder essa pergunta. Por quê? Porque na hora que eu fiz essas conexões aqui que vocês estão vendo, e esses caras agora, eles podem, eles são, por exemplo, se eu for lá para o GeoNames, isso existe lá uma hierarquia espacial, né? Isso aqui é parte disso, isso aqui é parte disso. Então eu vou chegar num ponto em que os dois fazem parte de uma área ou de um deserto que é comum e que é próximo. Então, apenas olhando o grafo, mesmo que eu não tivesse coordenadas geográficas, eu conseguiria tirar, fazer certas inferências sobre as possíveis relações espaciais desses bichos. Tá? Então eu poderia agora tentar fazer perguntas, considerando que todos esses animais, eu vou inferir, e isso é uma inferência, que todos eles estavam nessa grande região aqui, que esses caras são parte. E considerando que eles compartilharam essa grande região, será que eu agora posso fazer inferências de como eles se relacionavam? Certo? Essa região é tão grande assim, blá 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 blá. Certo? Então aqui eu estou mostrando um exemplo de como isso existe no GeoNames. Realmente no GeoNames, se eu apenas no meu banco de dados referenciar essa URI, eu já liguei no GeoNames. Eu não mexi em esquema, eu não fiz nada, eu posso nem ir lá saber como é que está o GeoNames. Eu apenas no meu banco armazeno, ao invés de Lens Freak, eu armazeno esta URI aqui. Na hora que eu armazenei esta URI, eu já estou ligando, mesmo sem o GeoNames saber, eu já estou ligando a minha base no GeoNames. Eu já estou fazendo um link, certo? É, como o Renato falou, unidirecional. Unidirecional. O GeoNames não sabe que eu estou ligado a ele. Eu me ligo a ele e ele não sabe que eu estou ligado a ele. Né? Certo? Então eu já consigo fazer esse tipo de inferência. Tá? Bom, como é que eu processaria essa query? Você pode pensar que você pode processar by pattern. Certo? Então, como por um pattern, certo? Se você pensar nesse problema simples, em que eu falei assim, eu quero achar, né, eu quero achar esse ancestral comum, não é? Eu posso escrever um pattern numa linguagem, certo? Dizendo assim, encontre todas as espécies cuja origem, certo? Em qualquer nível, seja parte dos Estados Unidos. Então isso é uma espécie de pattern que eu posso fazer query numa linguagem de grafos, certo? Então ele vai tentar achar todo mundo que tem a relação pattern of em N levels, certo? Daquilo ali. Esse é um tipo de inferência. Isso aqui é como achar um caminho, certo? Você diz mais ou menos como ele segue o caminho no grafo e ele vai tentar encontrar quem atende aquela forma de caminho. É como, por exemplo, bancos de dados de grafos fazem as queries deles. Mas existe uma outra forma de fazer isso, que é o que a gente chama de inferência. Certo? Como é que a gente faz por inferência? Por inferência, quem pergunta não necessariamente sabe o caminho. Eu não sei o caminho no grafo, eu não sei qual é. E não quero saber, eu quero perguntar só. Encontre as espécies cuja origem está nos Estados Unidos. Mas quem é que vai fazer o caminho? Então vai existir no meu banco um conjunto de regras dizendo, se a origem A... se A é a origem de B, se A tem como origem B e B é parte de C, então A tem como origem C, certo? Se A é parte de B e B é parte de C, então A é parte de C. Com essas duas regras, eu consigo fazer o que a gente chama de Pergunta.
Hã? Não, eu consigo inferir, mas esse tipo de relação é uma relação transitiva. Eu consigo, não é, dizer assim, bom, se esse é parte desse, né, eu consigo transitivamente descobrir. Então, fazendo essa pergunta, eu vou disparar uma máquina de inferência que vai agora achar esse caminho para mim. A desvantagem dessa forma é que essa forma pode ser mais ineficiente do que essa. Porque ele não sabe a priori exatamente qual é o tipo de coisa que ele tem que procurar. Então você vai jogar a coisa e ele vai tentar achar as regras que se aplicam e vai sair disparando regras e seguindo caminhos para tentar responder a tua pergunta. Certo? E tem a topologia, que é o que o Celso está pesquisando. Qual a ideia da topologia? Agora ele vai ver se eu estou falando bobagem. Uma coisa interessante quando você olha um grafo, né, que é diferente das coisas que eu mostrei agora, é que há certos conhecimentos que, se você olhar o grafo, tá, se eu te mostrar aqui o grafo agora, você vai perceber, por exemplo, que esse nó aqui no meio é o cara que faz a associação entre esse grupo e esse. Tá certo? E você não saberia me descrever, talvez, com alguma regra ou com algum caminho. O que é que vocês, como você está procurando isso? Então você não tem, na verdade, um jeito de chegar lá e dizer assim: olha, como eu fiz antes, um pattern, né, de um caminho ou uma regra de inferência para achar este cara. Por que não? Porque este cara, ele está cumprindo um papel dentro de o que a gente poderia chamar de uma topologia do grafo. Então, se você olhasse o grafo e olhar como as coisas estão relacionadas e como elas se distribuem, tem nós que cumprem certos papéis dentro dessa estrutura. Por exemplo, esse nó cumpre um papel de interligar essa comunidade a essa comunidade. Tá? A gente vai descobrir que tem outras coisas que eu posso analisar. Por exemplo, tem nós, os nós aqui, como vocês estão vendo com as cores, né, eles se agrupam, né, em clusters. Você pode dizer que um certo nó tem mais influência sobre os outros, sobre um determinado aspecto, certo? Mais relevância sobre um determinado aspecto em relação aos outros. Então, todas essas questões que eu estou falando aqui são coisas que eu quero inferir, mas que eu precisaria analisar outros aspectos, que o que é o que se chama topologia do grafo, que é o que o Celso está tentando descobrir, como fazer. Já descobri um monte de coisa, aquela coisa dos pacientes, por exemplo, é um caso de aplicação disso daí. Passando rápido para dar tempo, se alguém quiser falar alguma coisa, tem a parte de data spaces e ontologias, né, que é um trabalho interessante que você pode pensar. A gente estava falando da integração leve, mas você pode pensar que as integrações, elas poderiam ser sucessivas e chegar a um ponto em que, nos níveis mais altos, você alcança as ontologias. Então você pode dizer: eu posso ir integrando, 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 até chegar a um ponto que essas coisas eu posso analisá-las no nível de semântica mais alto. Então eu acho interessante que, na minha visão, dos dados originais que a gente tem hoje, né, até as ontologias, a gente tem no meio um importante papel de ter esses bancos de grafos que interligam coisas e que a gente pode descobrir associações, descobrir semântica, associar coisas, interrelacionar coisas. E tem a pesquisa da IVE, que agora está virando uma pesquisa de grafos, né? Quase. Olha a cara dela. Eu estou obrigando todo mundo a transformar a sua pesquisa em grafos, né? Na verdade, esse estágio da apresentação, ela não reflete os últimos progressos da pesquisa, né? Não reflete. Isso aqui é uma visão já, que é ultrapassada, preliminar, né? Eu não sei se vocês lembram da pesquisa dela, mas a ideia básica é você poder extrair os dados das planilhas, e, na nossa visão original, a gente fazia essa associação com ontologias, né? Mas agora tem um negócio diferente, né, que vai ser feita uma existe uma nova um novo elemento aí no meio, que é uma rede de significado, não, uma rede de signos, não, de significados ou de signos.
de associações. É. Então, a ideia é que agora a relação entre o que você está tirando, né, daqui e o que você vai e o significado que você vai atribuir para isso não vai ser feito da forma que a gente faz hoje, tão direta, mas vai passar por essa rede e provavelmente vai passar por alguns algoritmos aí no meio de analisar essa rede de coisas, né, e descobrir agora a semântica do que está aqui a partir da análise dessa rede. Tá certo isso? Ainda está em construção a rede. Aqui é um software que está no site, né, que é aquele software que ela pegou dados de várias... Ela, Matheus, junto também, né, pegaram dados de várias planilhas, transformaram em ontologias e integraram. E aqui um último trabalho rapidinho, que é o que o Eduardo fez, né, que na verdade isso aqui foi mais um... Foi mais um ensaio inicial, né, bem preliminar, mas que foi interessante. Até para os biólogos foi didático, né? Para os biólogos foi interessante mostrar isso para eles. Então o Eduardo pegou um monte de dados sobre... Não sei se vocês lembram, vocês devem ter visto a defesa dele, né? Sobre o lagarto varanus. E colocou nesse grafo aqui. No caso, num banco de grafos, né? E a primeira coisa que ele fez... Bom, então aqui você descobre que você tem vários grafos que não estão conectados, tá? Porque cada um foi produzido independente por um biólogo, né, descrevendo o lagarto varanus. Então, o primeiro trabalho que o Eduardo fez foi o que a gente chama lá de entity resolution. Ou seja, ele começou a varrer o grafo e diz assim: quem está falando sobre o mesmo lagarto? Certo? Quem aqui está falando sobre o mesmo lagarto? Então, começou a conectar essas coisas. Tá? E aí, bom, tudo bem, a gente agora já sabe quem são os nós aqui que pertencem ao mesmo lagarto. Aí a segunda questão é: quem são as propriedades que descrevem a mesma coisa? Então eu quero pegar dois caras que estão descrevendo língua e ligar. E aí entra o pay as you go, porque é o seguinte: o fato de eu já saber que esses dois caras são o mesmo lagarto já me ajudam na descoberta de quem está falando de língua. Certo? Porque isso aqui já vai servir, né, para eu inferir, né, já que os dados agora estão integrados, o próximo passo. Então, o passo anterior da integração me ajuda no próximo passo da integração. E assim você vai descobrindo as coisas. Né? Então, a gente começou a pensar, como hoje a gente está falando com os biólogos. Imaginem que eu tenho uma base do tamanho do Fishbase, que é a maior base que registra dados sobre peixes no mundo. Os caras têm buzilhões de peixes descritos lá, propriedades, características desses peixes. Agora imagine que eu coloco isso num grande grafo e começo a associar esses dados. O tanto de coisa que eu posso descobrir sobre os peixes. Né? Talvez muito mais, é meio ousado isso, né, do que se descobriu até agora. Isso foi demais, desculpa, exagerei um pouquinho. Mas vamos lá. Certo? Bom, aqui eu vou pular porque já está demais, sobre similaridades. Isso aqui foi o que o Hugo fez, né? Como é que a gente usa dados, aqueles dados que eu falei para vocês lá, que a gente puxa das redes sociais, por exemplo, para saber se duas coisas são mais similares. Então eu mostro aqueles pesos lá, podem ser usados para descobrir que duas coisas são mais similares. Vocês querem ouvir sobre isso? Não, né? Eu acho que já está tudo lá, pela cara. Vocês já estão naquele estado que não aguentam mais. Então vou pular essa parte, blá blá blá, tem mais coisa. Ó, eu estou mostrando, isso aqui já é a parte do banco de dados, do curso que eu dei para eles, que eu já dei um cursinho lá mostrando. Ah. O quê? Qual que é o objetivo do site? Eu vi que tudo valor baixo. Não, metros mesmo. Mas 5 metros você acha pouco? Não, achei que era. Mas aí vem a minha pergunta. Como você sabe que você está representando como metro? Você fala que é do tipo metro? É uma boa pergunta. Depende do que você está usando. Se você estiver usando um banco de dados de grafos, por exemplo, tá? É bem possível que você não saiba. É bem possível. Não, ou então que você tente criar uma estrutura de grafo que você consiga representar isso aí. Mas você pode, num banco como o Neo4j, criar uma propriedade, botar o 5 aqui, e o Neo4j não tem nem tipo, na verdade. Né? Tudo para ele é como se fosse string, é conteúdo. Aí você põe lá, size 5, acabou. Tá. Se você quiser consultar. Agora, se for em RDF, tem.
Se for em RDF, na verdade, cadê? Deixa eu ver se tem um jeito aqui. Aqui, ó. Aqui, por exemplo, eu estou dizendo que este nome está em português, tá vendo? Tem esse arroba aqui, que é uma espécie de prostituição do RDF, tá certo? É... Ah, mas isso aqui não é RDF. Não. Não, eu tô falando no RDF. No RDF ele tem uma tipagem, né? O RDF você consegue tipar o conteúdo dos dados literais. Eu consigo pegar o dado. Tenho. Tenho que criar o tipo. Tá. Mas o ideal no RDF é que eu pudesse descrever isso no próprio grafo. Por isso que eu digo que tem uma certa prostituição no RDF. Apesar de coisas que não estão previstas no RDF, você não consegue estender. Certo? Nessa tipagem que você faz dos dados. Oi. Essa deveria ser a forma de se fazer tudo em RDF. Tudo. Deveria ser assim em RDF. Tudo deveria ser gráfico. Então, para eu dizer que alguma coisa é metro, aquilo ali teria que ser uma instância e teria que ser uma instância de uma classe metro, blá blá blá. Né? Uma coisa assim, certo? Isso é a forma, seria a forma correta de fazer em RDF. Que é isso aqui, ó. Tá? É, por exemplo, deixa eu ver se eu tenho um exemplo que eu poderia te mostrar. Aqui o size, por exemplo, em RDF, isso aqui teria que ser o que a gente chama de um objeto. Não poderia ser um literal. E esse objeto teria que ter uma aresta lá para dizer, por exemplo, que ele está em metro ou ISA, alguma coisa, certo? Como ficaria na consulta se você quer retornar todos os dinossauros com tamanho X e parte da representação com metro e parte da representação com centímetro? Você sabe que isso é uma das coisas que há muitos anos atrás, põe há muitos anos, eu não vou dizer quantos, mas talvez uns 10, mas eu me interessei, sabia? Eu assim, me interessei assim, era um negócio curioso para mim. É, eu sempre achei que isso estaria numa interseção entre a aplicação e... Porque assim, esse é o tipo de coisa que é complicado. Por exemplo, como você mapeia a medida, é um meio do caminho entre semântica e coisa operacional, você tem que fazer conta, na verdade. E as linguagens de regra, etc., não tem suporte para esse tipo esse nível de trabalho, certo? Então, eu sempre achei que isso teria que ser um jeito do seguinte: a aplicação que processa o negócio teria que ser capaz de interpretar esse tipo de coisa. E aí, eu desenvolvi com uma aluna uma coisa bem interessante, que a gente fazia componentes de software, certo? E o componente de software, na hora que você colocava a interface, você não dizia só isso é um inteiro ou isso é um real. Você tinha uma anotação semântica lá, você dizia isso aqui é dinheiro. Certo? E aí o sistema ele se preparava porque ele estava preparado para receber diferentes moedas. Tá? E aí ele tinha um trigger automático que numa moeda ele convertia para outra para receber na moeda que assim. Então ele a gente começou a estudar isso e eu comecei a descobrir que se você realmente quisesse fazer as pessoas programarem, pegar essa semântica e botar dentro da aplicação, você tem que formar um outro tipo de programador, que é diferente do programador de hoje, na minha opinião. Mas você não consegue fazer, assim, hoje em dia você não consegue fazer isso na sua infraestrutura de regras, no virtuoso, nessas coisas, não. Você tem que ir para um outro patamar para trabalhar nisso aí. Entendeu? Bom, mais perguntas? Alguém quer perguntar? A conclusão final disso tudo, né, mostrando isso para vocês, quer dizer, por que eu fiz essa apresentação para biólogos? Certo? Uma das coisas que muita gente está despertando atenção hoje em dia e que está me interessando bastante é que a gente pode pegar hoje dados científicos, tá, e começa a descobrir que grafos podem ser muito importantes para essas pessoas trabalharem com esses dados, né? Então, eu posso imaginar uma infraestrutura onde eu pego vários dados que eu tenho, várias coisas, eu coloco isso num grande banco de grafos, eu interrelaciono esses dados, eu faço inferências, eu descubro coisas, eu ligo coisas. Tá? E aí exige um trabalho de você dizer o seguinte, você tem que sentar com esses caras, que são os clientes, que são os cientistas, e dizer assim, como nós poderíamos repensar a forma como você constrói o teu negócio, tá certo? Para explorar essa nova... né, abordagem. Certo? Então, com os biólogos está sendo bem interessante, porque a Regine, por exemplo, trabalhando,
Ela fala, pô, a gente trabalha muito com matrizes, a gente faz muita coisa com matrizes. E a gente estava discutindo que, de repente, matrizes poderiam ser vistos de uma outra maneira como gráficos, tá certo? Hoje eu estava falando com o Jeff, por exemplo, e o Jeff estava falando, ah, o pessoal que trabalha com sistemas dinâmicos, né, que vão mudando no tempo, né, eles não têm hoje um ferramental adequado para ir registrando as variações da coisa e depois poder estudar as variações, né? E se isso fosse um grafo, por exemplo, poderia ser um negócio interessante. Então, tem várias dimensões desse problema. E nesse caso, a minha decisão foi sentar o foco com o pessoal de biodiversidade, né? Porque tem várias áreas de science, e a gente poderia pensar isso, ah, em saúde, ah, em não sei o que, ah, em não sei o que. Mas aí, às vezes, é o caso de você escolher quem, né? Então a gente sentou o foco pessoal de biodiversidade e pensar agora, o que seria para esses caras uma infraestrutura que você ofereceria de uma ferramenta para esse cara trabalhar com o conhecimento dele, né? Para ele integrar, para ele, né? Para ele começar a fazer coisas com isso aí, né? Que primitivas esse cara teria que ter de trabalho? Essa eu acho que é o desafio do futuro. Até o ponto em que a gente vai formar as criancinhas. Daqui a pouco as criancinhas da quarta série estão fazendo consultas em gráficos. A gente estava discutindo isso, foi com vocês que eu estava discutindo, que daqui a pouco a gente poderia ensinar machine learning para as criancinhas, ao invés de ensinar programação, porque hoje em dia a moda é ensinar programação, né? Pegar as crianças e começar a ensinar as crianças a fazer programas. Daqui a um tempo, a gente vai estar ensinando machine learning para as criancinhas do colégio. E daqui a um tempo, a gente também pode estar ensinando a... Porque, na verdade, o interessante é a gente como a gente pode explorar, transferir isso para as máquinas e fazer as máquinas trabalharem para a gente. Certo? Outras perguntas? Comentários? Todo mundo feliz ou não?